saudade lá da família? Começa, não começa, já não me faz o que eu fiz porque eu te amo. Não para de lembrar, cara. Tem uma coisa que não suporta nem do dentro. Desculpa. Bem, como você disse, não é. E a avó pra neta, não sei, gente, falta alguma coisa nesse jogo. Sabe, tá faltando cigarro. Tá faltando apelo. Isso aqui é só direcionado para as donas de casa. E o resto das pessoas que gostam de fazer? É verdade, não quer trabalhar nisso. Oi, Lucy. Luz pra Silvia. Não são pra mim, querido, são pra Verônica. Não, da Verônica é o nosso que vai tirar ela pra sempre. Sim. Então são minhas lindas. Obrigada, papinha. Adorei. Ai, que lindo. Que né? Faz o que aqui? Vai começar, é? Vamos usar a foto, né? De avó pra. Ruim esse jogo, hein, gente? O que você entende disso? Eu trabalhei com teu pai, esqueceu. Nossa. Massas Lancaster. O sabor do amor na sua mesa.